Fala galera do canal da Integral TV, Vitor Boff aqui e estamos aqui de malas prontas, olha só, para mais uma missão. Na verdade a gente não tinha comentado com muita gente, mas depois da última competição o Milos falou que queria que eu fizesse mais uma competição esse ano ainda e eu com certeza aceitei. Mas a gente teve umas reuniões, conversou, ajustou tudo direitinho, não era nada certo, por isso que eu não tinha falado. Mas agora já tá tudo ok, a gente já tá com as malas prontas, indo para o aeroporto, tava ajeitando as refeições aqui. A viagem é longa, então vai ter muitas refeições. Então cada refeição que eu tenho, a quantidade de carboidrato eu coloquei aqui nessas bolachinhas de arroz. E também fiz os saquinhos assim com as quantidades de tilápia que eu tenho que comer em cada refeição. Então da hora eu puxo um saquinho de proteína, como os 250 gramas de tilápia, e um saquinho da bolacha de arroz e fecho a refeição. Isso aí, até chegar no próximo destino. Então agora a gente vai para o aeroporto e vocês vão acompanhar a gente. Não. Olha como é que eu estou vestido. Porque onde a gente vai fazer escala, a empresa aérea exige que esteja mais social. Não pode de tênis, não pode usar bermuda. Regata, essas coisas, né? Então eu tive que botar uma roupinha um pouco mais decente aí. E a gente está indo para lá e vocês vão acompanhar. Primeira pausa, galera, aqui no aeroporto de Doha, aqui no Catar. Foram 14 horas de viagem de São Paulo, Guarulhos, até aqui. Uma pausa, a gente vai fazer a escala de umas 8 horas aqui. E depois a gente segue para Tóquio, no Japão. E a gente está indo competir no Japão. É isso porque o Milos pediu para fazer mais uma competição. E ele falou que essa competição seria muito boa. Porém, a gente não tinha anunciado ainda porque não tinha nada certo, né? Então agora, como a gente já tá indo pra lá, já tá tudo certo. Então a gente tá indo competir. A minha temporada de 2023 não chegou ao fim ainda. A gente segue na batalha, segue na luta. A gente deu uma pausa aqui na sala VIP pra tomar um banho. Fiz as minhas refeições que eu trouxe aqui nas marmitas. A gente descansou um pouquinho e tal, e daqui umas 3 horas sai o voo para Tóquio, no Japão. E é isso aí, galera, fiquem acompanhando aí. Chegando no aeroporto lá de Japão, a gente mostra para vocês, a gente vai mostrar a viagem, vai mostrar algumas curiosidades de lá, supermercado, academia, a rotina ali de finalização. E fiquem na torcida, né, galera? A gente vai descer aqui agora e pro portão de embarque e a gente vai se falando. Mostrar um pouquinho aqui do aeroporto, aqui de cima. Mostra. É muito lindo aqui. Aqui onde foi a última Copa do Mundo, isso? É. É, o aeroporto é gigante, né? Aqui não dá pra ver muita coisa. Mas é isso aí, galera. Tô bem cansado. E ao todo eu acho que vai passar de 30 horas. De viagem, da hora que a gente saiu do Brasil até chegar lá no Japão. Mas não adianta, né? Todo sacrifício é recompensado. Então, vamos lá. Fala, galera, chegamos aqui no apartamento em Tóquio. Não deu para mostrar a chegada no aeroporto, porque quando a gente desceu do avião, o pessoal mandou seguir o fluxo, não deu para puxar a câmera e filmar. E a gente foi seguindo as pessoas, aí teve a fila enorme da alfândega que a gente passou. Depois de passar a alfândega, o pessoal mandou continuar seguindo o fluxo, a gente foi até a esteira das malas. E a surpresa, né? Extraviaram a mala da Débora e a minha. Na verdade, se perdeu lá no Catar.
Então a gente ficou umas 2 horas lá passando as informações, o que, que tinha na mala, o que, que não tinha, de onde a gente veio, o endereço, para onde a gente ia vir. E eles falaram que vão tentar entregar hoje, mas pelo fim do dia. O problema é que na mala de mão eu tinha uma mudinha de roupa só, alguns suplementos aqui, whey protein, creatina, aminohard, algumas coisinhas. Mas praticamente todas as minhas coisas estão na minha mala. Todas as coisas da minha preparação, inclusive meus tênis, porque olha como é que eu estou. De calça de moletom e sapato, porque eu vim vestido um pouquinho mais social. Só que os tênis ficaram na outra mala, ainda que eu tinha essa roupa de moletom que eu coloquei agora, porque a gente vai no supermercado. Então a gente tem que esperar a mala chegar. A gente chegou aqui ontem bem tarde, eram umas 11 da noite. Tem um supermercado bem na frente, a gente comprou água, comprou algumas coisinhas básicas. E a gente veio para o apartamento, quem alugou aqui foi eu e a Débora, no Airbnb. Eu vou te falar que eles fazem uma mágica, né? Porque pelas fotos, os ambientes pareciam um pouquinho maior. Mas tudo bem, é bem aconchegante, né? Um pouquinho pequenininho, vocês vão ver. Mas tem tudo o que a gente precisa. Então, vou mostrar para vocês aqui. Vou mostrar o banheirinho para eles, ó. Aqui tem um banheirinho, o legal é que o assento é aquecido. Precisa ter um manual para ver o que tanto botão faz um assento de vaso, né? E aqui a gente tem também banheiro, daí a parte de pia e chuveiros. Passa. Ó, tem uma piazinha e tal. E aqui assim tem os chuveiros, ó. Vocês vão ver que os chuveiros é um pouquinho diferente. Mas é bem bacana, bem bonitinho, bem organizado, tem tudo. Aqui o principal, nós temos uma geladeirinha. A gente já comprou algumas coisas, frango, carne vermelha, água, algumas coisinhas assim que a gente precisava mais de urgência. A gente já está indo no mercado novamente agora. Tem uma cozinhazinha, fogão, pia, tem uns armáriozinhos aqui, tudo ok. E o quarto, né, pessoal, a gente tá no Japão, e aqui no Japão a cama fica no chão. É ruim pra levantar só, mas no mais tá tudo certo. Tem uma caminha gostosa, tem uma mesinha pequenininha com sofazinho assim, uma TVzinha aqui, ó, mostra pro pessoal. E também tem um armáriozinho ali que a gente guarda as roupas, ó. E é isso aí, pessoal. Chegamos aqui no Japão, então, prontos para a próxima batalha. Agora é rezar para que as malas cheguem, para que a gente possa dar sequência, que eu possa pegar minhas roupas, meus tênis, que eu possa treinar e tem todas as coisas da preparação, né? Mas eles disseram que hoje, fim do dia, vai estar aí. Enquanto isso, a gente vai organizar as coisas, as comidas, vamos no supermercado. E tá tudo ok, foi uma viagem bem longa, foram 14 horas de voo do Brasil até o Catar, acho que umas 9 ou 10 horas de escala lá no Catar. O bom é que tinha salinha VIP, então deu para tomar um banho, deu para descansar, deu para fazer as refeições lá direitinho, tinha água, tinha tudo lá. Então foi bacana, e foram mais 10 horas de viagem do Catar até aqui no Japão. Então foram 34 horas de viagem sem dormir. Bem cansada, a gente está acho que há 9 dias da competição, então agora é se recuperar, esperar chegar as coisas e tocar para a próxima batalha. Mas enquanto isso, a gente vai fazendo o melhor possível, né? Vamos no mercado depois e a gente mostra tudo para eles lá no mercado também. A gente vai no mercado daqui a pouquinho, eu só vou fazer uma refeição que a Débora já fez para mim aqui. Um mingauzinho de ovos, aveia, canela e cacau. E a gente vai no supermercado comprar mais algumas coisas, já pesquisei onde é que tem academia 24 horas, tem supermercado 24 horas, então a gente ainda não conhece nada por aqui, mas a gente vai se estabilizando e vai fazendo o melhor dentro do possível. É isso aí, apartamento, estamos dentro e bora lá. Galera, primeiro dia aqui em Tóquio, a gente já tá com uma missão de ir no mercado. Apenas 3 minutos que a gente viu aqui no Google Maps, então a gente vai a pé até para conhecer um pouco a região aqui. Mas a cidade é bem bonita e bem organizada, bem movimentada também. E aqui atrás, ó,
até a parte de trás do nosso apartamento, se for na varanda dá pra ver. Tem os bikes, ó. E tem um rio que passa aqui. Mas as avenidas, bem bonitas, bem organizadas. E chega de conversa, vamos pra lá. O que, que tá escrito aí, amor? Restaurante. Meniamuzashi. É sushi, provavelmente. Não. Comida japonesa, uma foto dos pratos ali. Ah, é verdade. Um seguidor me chamou no Insta, ele mora aqui no Japão, e ele falou que qualquer coisa que eu precisar pra chamar ele, porque aqui as coisas são bem diferentes, e tem bastante comidas diferentes aqui. Então, depois da competição, vamos ver se a gente prova algo diferente, só pela experiência mesmo de comer uma comida típica aqui do Japão, no Japão, né? Estamos aqui no supermercado. Eu tô admirado, é, aqui tem algumas vans escolares. E tá chegando as criancinhas japinha pra ir pra escola, bem bonitinha, uniformizada. Bem pequenininhas, né? Sim, as toquinhas, sim, japinha. E uma coisa que a gente percebeu aqui é que tem muita criança andando na rua sozinha, né? Bastante. Indo pra escola, assim, então deve ser um lugar muito bem seguro. Bem seguro aqui, com certeza. E aqui a gente tá bem no centro de Tóquio. É, no centro de Tóquio? É, bem, bem próximo ao centro. Então vamos ver o que, que tem de legal aí no supermercado. Sim. Olha o tamanho desse carrinho. Carrinho de quem faz dieta. Carrinho de biquíni. Aproveitando que a gente achou vários temperos aqui, ó. O Victor tá escolhendo alguns. O que tu achou aí, amor? Achei um aqui que tem 4 calorias, então... Não sabe o que que é, mas abaixo em calorias dá pra usar. E também sódio não deve ter. Alguém entende alguma coisa aqui? Não, não dá nem pra focar. Tem vários pontinhos pretos. Ó. As carnes vermelhas eu vi que tem bastante, com bastante gordura. Pronto, eu vi que tem bastante coisa aqui com gordura e tal. Até carne moída, mas acho que a gente achou filé mignon. Tem que olhar bem. Tem bastante coisa, mas em preparação, é bem difícil, porque não dá pra arriscar, né? Então tu vê que tem carne moída e tal, mas tem bastante gordura. Isso ali é peito de frango moído. Muito bom. Escolheu? Tô ferrado. Por quê? Porque tem uns aqui que só tem japonês, não tem nada em... Mas tira a foto com o celular e traduz. Café aqui, aqui é café. Não, mas o chá. Uma moeda furada, viu? Sim. Aqui para fazer o pagamento você coloca o dinheiro aqui, nesse buraquinho, e aqui em cima sai o troco. Vocês podem notar que no Brasil não se encontra muito isso, mas já tem alguns locais que tem pagamento automático, né? Mas eu vejo que em vários países, que nem aqui no Japão, nos Estados Unidos, Walmart e alguns outros, na França também, a maioria dos estabelecimentos você já faz o pagamento sozinho, sem atendente, nesses caixas eletrônicos. Você coloca o dinheiro, o cartão. E a tendência, não adianta, acho que daqui a pouco no Brasil vai ser assim, redes de conveniência, onde a pessoa entra, compra, paga, vai embora sem atendente. Então é o futuro, né? O que eu gostei bastante daqui é que me lembra muito o clima lá da Serra Gaúcha, lá de Caxias do Sul. É, inverno é assim, tempo nublado, chuvisco,
um friozinho, calçada molhada, as árvores com o vale que se fala. É. Me lembra muito o clima lá do sul. E é gostoso, né? Porque gostoso. Fazer uma finalização no calor, por exemplo, o calor que estava em São Paulo essa semana, nossa, insuportável, né? Eu particularmente não gosto de calor, né? Muito sol, muito quente, muito calor, eu acho horrível ficar suando. Assim acho bem melhor, até para se vestir. É mais gostoso, mais confortável. Vamos embora? Que tu comprou aí? Não comprou muita coisa. Quase porque nada. A dieta tá bem restrita, né? Tipo, carboidrato é... A gente não encontrou tilápia nem aqui nem no outro. Tem um monte de peixe, tem sardinha assim, tipo snack, fritinha assim. Cabecinha, o rabinho, tudo. No outro supermercado eu vou mostrar pra vocês. Eu filmei ali. Filmou? Sim, eu achei ali. Mas não tem muita coisa, né? Não, não. De diferente, não. É que tu vê que eles se alimentam de uma forma diferente, tipo das comidas... Massas, coisas são diferentes aqui. O que eu achei diferente foi mais a carne com muita gordura. É. Eu achei bastante. Tipo, a carne com bastante gordura. É. Fala galera, até que enfim estamos indo para a academia, uma ótima notícia. Ontem às 11 horas da noite o pessoal da companhia aérea veio até o apartamento onde a gente tá, deixou as malas, eles encontraram, colocaram no próximo voo que veio para Tóquio e levaram pra gente ali, né? Até nos cobraram uma tarifa de 3.300 ienes, que eu não sei porquê, se a responsabilidade é deles, mas tudo bem, né? A gente acertou ali, o importante é que as malas chegaram e a gente vai conseguir dar sequência na preparação. Sem elas, não teria como dar sequência. Faltam hoje 9 dias, né? Então, muito tempo sem as coisas da preparação para poder subir com um físico bacana e competitivo. Então, hoje de manhã já iniciei a rotina tudo certinho, fiz cardio em jejum aqui em Tóquio também, frio de manhã. Fiz 2 refeições já e agora a gente está indo para a academia. Conheci a academia, na verdade é uma academia de um amigo do Milos. Ele falou para mim, ó, Vitor, tem uma academia assim assada de um amigo meu. Seria uma honra para ele receber vocês lá. Então a gente está indo lá na academia dele, fazendo nosso primeiro treino, que vai ser peito, ombro e tríceps. E acho que é isso aí, né? Deixa eu ver mais alguma curiosidade. Ah, eu tava até sem a balança ontem para poder pesar os alimentos. Então, para calcular a quantidade de proteínas que eu tinha por refeição, eu comi só ovos o dia inteiro, que eu consigo calcular pela quantidade de claras. Pode ser que tenha uma variação pelo tamanho do ovo e tal, mas é pequeno. Comi ovos e a aveia, que eu tinha um scoop do whey. Então, um scoop de whey, eu sei mais ou menos quanto que pesa em a quantidade de aveia. Então, eu fiquei o dia inteiro comendo ovos e aveia, para não errar a dieta, mas agora a balancinha já chegou junto na mala aí, então tá tudo certo. Meu peso também deu uma baixada nessa viagem, como eu fiquei 3 dias sem treinar, foram 3 dias de dieta de descanso, cargo bem baixo, então chegou a baixar 4 quilos, eu tava com 121 quilos quando eu saí do Brasil, e hoje eu amanheci com 117 quilos. E é isso aí, galera. A gente tá indo lá, a gente vai ver se a gente consegue filmar, se eles deixam filmar lá um pouquinho do treino e a gente vai mostrando como é que estão as coisas aqui em Tóquio. Pronto, pessoal, chegamos aqui na academia, a gente foi super bem recebido. Falamos no Google Tradutor, né? Porque ele também não fala inglês. Mas a academia do amigo do Milas é essa aqui, ó. Mostra pro pessoal. As máquinas, as bolas. Aqui as bolas, tudo organizado. Aqui. E é isso aí, agora a gente vai puxar o treino. Vamos lá.
galera do canal da Integral TV. Hoje, sexta-feira, faltam 2 dias para a competição e hoje eu começo meu carbup. Milo já passou meu cardápio e eu vim aqui no mercado pegar algumas coisas que eu vou precisar. Mix de amendoim. Eu preciso de gordura, ele me passa amendoim ou castanha ou amêndoas. Só que eu tenho que ver se esse aqui tem sal ou se ele é natural. O problema é que não tem só castanhas aí, parece que tem outras coisas junto. Amendoim, amêndoas. Parece que tem grão de bico. É. Castanha de caju é gostoso. Pega ali o seu blueberry. Esse? É, esse aí. Saco, tá bom? Sim. Pronto, eu peguei tudo que estava faltando lá para casa. Agora ir para casa, tem mais uma refeição e depois é só ir treinar. Isso aí, galera, a hora da refeição pré-treino. Aqui tem 150 gramas de carne vermelha, 300 de arroz e 100 gramas de banana. Botei uma canelinha em pó por cima, mas é isso aí, a gente já começou a carbar um pouquinho mais. Então arroz, a banana é uma fruta que tem fibra também para ajudar no intestino, para a gente não ficar constipado nessa fase. E a proteína nessa refeição é carne vermelha. Então é isso aí, vamos lá. Bom, a gente está indo treinar agora, galera. Já foi feita a terceira refeição. Hoje é treino de ombro e um pequeno pump no peitoral. Mas de qualquer forma o treino de ombro também não pode ser forte, porque a gente começou a carbar. Então a intenção não é queimar toda essa glicose que a gente está ingerindo. A intenção é carregar lá para o músculo e manter ele cheio. Então não preciso ir até a falha, são alguns estímulos ali. E é isso aí, depois eu vou fazer a atualização para o Milos para ele ver como é que o físico está pós-treino, e aí ele vai me passando as próximas orientações. Thank you.
arroz, 100 de banana e também tem 15 gramas de castanha do Pará, isso aí. Castanha de caju. É. Refeição pós-treino ali. Refeição pós-treino, nosso treino deu uma puxada, tô até um pouquinho zonzo, mas aqui ó, 150 gramas de tilápia, 350 gramas de arroz, 100 gramas de banana e 15 gramas de castanha de caju. Um pouquinho de canela. As loucuras de quem tá em dieta, né? Mas só pra inventar mesmo. Tá comendo e tá sentindo fome. Tô com fome, muita fome. Tô comendo e meu apetite tá aumentando e o peso tá puxando. As primeiras refeições com mais carbo, né? Isso aí. Bom, galera, hora da última refeição. Vocês puderam acompanhar como é que foi um pouquinho o dia hoje. Hoje faltam 2 dias para a competição, foi meu primeiro dia de carb up. Então essa é a 7ª refeição, todas com carboidrato. Nessa refeição aqui eu tenho 8 claras, 2 ovos inteiros e mais 80 gramas de carboidrato, entre aveia e blueberry. Então a Débora fez esse mingauzinho para mim aqui que eu vou comer. Logo já vou dormir. Já mandei atualização para o Milos pós-treino, ele já me passou o que tem que fazer amanhã, mas vou mantendo ele atualizado em relação ao físico, e se tiver que fazer alguma mudança ele vai fazer. Hoje também foram 8 litros de água, estou finalizando já a minha água aqui, em média de 2 gramas de sal por refeição. Então tudo dentro do planejado, o físico está super bem. Amanhã a gente volta a mostrar mais detalhe para vocês irem acompanhando. Amanhã é sábado, o show é no domingo. Amanhã às 6 da tarde a gente tem o meet nos atletas. Vocês vão acompanhar um pouquinho também. Então é isso aí, galera. Tamo junto. Um abraço, fiquem na torcida e fiquem com Deus.